Marci, estamos aqui agora com o Rony Carvalho, que está lançando mais esse novo empreendimento aqui em Porto Nacional, com a sua clínica personal, né? De saúde, de beleza, de cuidados, né? Com o corpo. Rony, qual a sua expectativa para esse novo empreendimento aqui em Porto Nacional? Então, já hoje a realização de um sonho antigo, né? Já vem batalhando por ele há algum tempo. Enfim, a gente está conseguindo concretizá-lo. É um ambiente para estar acolhendo vocês, trazendo benefícios à saúde, está proporcionando melhor bem-estar, exercício físico realmente com boa orientação, certo? Um novo conceito na área de saúde, cuidados, exercício, principalmente para aquele pessoal que não gosta muito da academia, do ambiente lotado, né? Esse é o espaço ideal. A gente vai atender com horário agendado, pouquíssimas pessoas por horário, então bem seleto, certo? E aí todo mundo está convidado a vir conhecer o espaço, conhecer o nosso ambiente. Hoje é a inauguração oficial, a partir de amanhã já chama esse funcionamento com atendimento. Venha conhecer, são todos convidados, serão todos muito bem-vindos. Rony, o que a gente consegue ver é que o ambiente está bem feito mesmo, né? Um material novo para atender as pessoas e com essa vantagem que é a exclusividade. A pessoa vai poder vir com um atendimento para ela mesmo, um atendimento versátil. Então, quem tiver interesse pode estar entrando em contato através das redes sociais, do teu WhatsApp, né? Exatamente. Né? Nós temos o nosso Instagram, que é Clínica Personal Rony Carvalho. Vocês podem estar buscando. Lá tem algumas informações, um pouco do trabalho que a clínica oferece. O WhatsApp também, pode estar mandando mensagem que a gente vai estar respondendo. Pessoal, então não perca tempo. Para você que quer cuidar da saúde e quer ter esse atendimento realmente personalizado, pode entrar no Instagram que o Rony acabou de falar para vocês, que aqui vocês vão encontrar tudo isso e muito mais. Jefferson Paiva para o TVN.